linda do meu coração. Pra quem não me conhece, meu nome é Carol Brasilin, deste Insta aqui. Hoje estou com o Joãozinho. Quero comer sorvete. Nossa, é verdade. Vitória Tube. YouTube e Bruno Magri. Tô só pelo traje. E eu falo de sol. A Vi tá no caso, é meia-noite agora. A Vi tá como? Na rave. Gente, o óculos é pra esconder o cabelo tá sujo. Finge que não é. Finge que tá tudo bem. É charme de artista. É lógico. É charme, gente. É. Enfim, vocês gostaram muito do Kiss Challenge que a gente fez. A gente fez um bem de boa. Mas agora a gente namora. Itimaria! Não, não namora assim antes. Vai praticamente namorar, porque não tava oficial. É. Então agora a gente pode, né? Ter um Kiss Challenge de verdade. E aí eu trouxe a Vi e o Bruno pra gente fazer um desafio de verdade, um challenge de verdade. Porque como vai acontecer? Um vai estar com a venda do casal e o outro vai colocar na boca. Quem gritar antes e falar sabor e vai ser o que a mesma é. Fala. Exato, vai ser o mesmo. E quem falar antes, ponto pro casal que acertar. Tem que ser muito bom de palavra. Gente, tem que ser rápido e tem que ser muito bom. Quem acompanha o meu canal, eu já gravei isso com o Bruno, eu errei. Ela é péssima. Eu errei todas. A gente foi bem. Mas olha aqui. Mas eu perdi também. Vamos fazer o seguinte. Quem souber mais informações sobre a bala, ganha, entendeu? Porque, por exemplo, a pessoa gritou só Raul. Ah... House preta, ou falou pelo menos a cor e não sabia o sabor, a gente já considera, entendeu? Se a outra pessoa não falar nada. Mas se a outra pessoa souber mais informação, ela ganha. Por exemplo, é chocolate com menta, a pessoa falou chocolate. Aí, beleza, aí a outra falou chocolate com menta. Tá. Aí se a pessoa do chocolate com menta. Vamos lá, então se eu não gritar primeiro, eu tenho chance de roubar a ideia dela e ainda completar e ganhar. Exato. Verdade, tem que raspar, ela já pensando. Tem mas isso. Mas aí tem. Mas aí, caso você roube a ideia dela, você tem que complementar. É, exato. Perfeito. Mas é muito mais fácil completar do que criar do zero. Não, mas se ela criar do zero certinho, já tem ela também. A terceira guerra mundial Bom, vem aqui hoje. Veremos o que vai acontecer. Já deixa seu like, comentem quais vídeos a gente pode gravar e se inscreve em todos os canais que vão estar na descrição. Fechou? Bora começar? Bora. Eu e a Vi vamos começar vendadas. Mulheres primeiro, né? Justo. É. E os meninos escolhem a mesma bala, por favor, né? Quero um beijo, quero um beijo. Uhul! Essa é fácil, essa é fácil. Ah, pô. Pegamos leve. Sim. Amor, tem que ser muito rápido. Pegamos leve, mas pegamos leve. Tá. Ó, uma delícia. 2, 13. Bala de iogurte! Ah, muito rápido. É que a gente tava beijando, mas tava... Dá uma curtindo um beijo aqui. Pior que eu... É bala de iogurte rosinha. Pior que eu beijei, aí eu peguei o sabor, eu peguei, voltei e beijei de novo. A Vitória esqueceu que tava brincando. Carol, depois do beijo faz o quê? Eu voltei a beijar. Nossa, tira da boca. Tava muito bom. Tava boa. Tá, agora... eu depois que ela falou, eu bolo com de rosinha. E eu contei pra Vitória, ela tá esquecendo do jogo. Eu parei sem que falar. Um ponto pra nós. Tava muito bom, nossa. Um ponto Jorol. Como é o... Bruvi. Um ponto Jorol. Jorol, achei legal. Jorol. Diferentão. Como é não, né? São o sabor que é? Não, melhor te mostrar. Mas dá pra pôr. É, não, mostra. Matheus, a primeira escreve bala de iogurte. Essa é bala de café. Ah! Não acredito que ela... Errou! Não, pode usar essa daqui, só que não vai ser agora. Ai, caralho! Bota aqui, bala de café. Pegou a resposta de bandeja. E sabe o que é o pior? Que ela falou assim, nessa daqui. Aí eu já pensei, ela não vai, mano. É, eu pensei. Eu pensei que eu ia falar. Eu tava só esperando. Eu falei, não. Eu jurei que eu tinha ido. Eu tinha que assim, ó. Eu jurei que eu tinha ido. E nessa aqui você coloca a bala de café. Eu e o Bruno vem dadão. A bala de uva. Ah, é? Yes! É? Mano, mal gostãozaço. Bom demais. De infância isso, mano. Eu me liguei que era chiclete antes, sabia? Era. Porque eu ouvia ali mastigando. As duas? Mas a minha... Eu falei, não, parecia dois cavalos. Não. O pior é que eu... Tem pra passar o gosto pra comecinho da boca, assim, eu, sabe? Eu ouvi a ver assim, ó. Nossa, delicinha. Eu nem ouvi, tava pensando. É pra passar o gosto, é pra passar o gosto. Vai, vamos? Vamos. É aquela branquinha de tutti frutti. Tem que falar o nome. É a bala chiclete. Ah, bola... É a bala chiclete, bo, bo, bo. Ai, começa com B! Bo, eu não acertei, é branquinho de futebol que começa com B. É, Vitória falou mais informação. Bolete, amor. Bolete. Nossa, eu nem mais... sabia que se chamava bolete. Eu também não sabia. Mas ela falou mais informação, a bala branca de futebol. 2-1 pro Vi! Mas você foi bem. Não, você mandou muito. Que era mas chiclete, falar. Ela eu não sabia. Eu só essa que eu
Colete. É, foi a única que eu não sabia nem que chamava, juro. Foi só essa que eu terminei no nosso vídeo. Mas a Carol foi bem também, que ela falou que é a bala de chiclete. É, mas a atitude fugiu, né? Mas falou mais informação. Não, mas ela falou bem mais. Virou um chiclete, é verdade, virou mesmo. É, entendeu? A gente não sabia o nome, mas sabia. Quem falou mais informação. A Carol falou bala de tutti-frutti com chiclete, mas a Vi falou primeiro e falou branca. É isso, ou vocês entenderam. Ou seja, ponto pro... Finalmente! Não precisa saber... É, não precisa saber necessariamente o nome. Essa aqui que é de... Canela. Essa foi muito, não dava, tá doido. 3-1 Mano, essa, pra Jorol. Essa era impossível. Caraca, mano, tão triste. 3-1 pra Jorol. Essa seria uma sacrada, amor. Mas dessa vez é culpa minha, é sua. Não, mas essa daqui não, não tem essa como. Não tem como, cheiro. Não, eu sabia que você foi muito cheiro mais rápido. Cheiro fortaço, a de iogurte também eu senti pelo cheiro. Tipo, eu coloquei o lábio, né, você já tava falando. Ô, gente, não, aquela botou, é... mano, a boca, se encostou naquela lá. São lábio. Café! Putz. Aê! Preta. 3-2 olha só. Oh, muito bom. Posso falar um segredo? Só porque a gente falou. Vocês falaram, tem só um, não tem dois. Imagina a hora que era o café, porque tinha uma escondidinha aqui. Eu já tava, entendeu? Foi um cálculo pensado. Entendi. Ou tem uma, tá, vai começar a dificultar. Nossa. Vamos abrir, ó, vamos com o olho aberto abrir as house já, porque se alguém abrir, a gente vai ouvir abrindo, entendeu? É. Já deixa aberto aí. Isso, isso. Mano, só porque eu zoei a Vitória. Agora tô acertando mais. Tá, essa é difícil. Sabe? Essa eu tenho certeza que é difícil. Eu nunca comi, eu acho. Eu também não. Calma. Leite? Leite, é muito leite. Gosto de leite? Não. Não sei, mano. Coco? Boa! Mentira! É coco? É coco. Balinha de Uber de coco. Ah, nossa, é óbvio que é eu coco. Eu nunca tinha comido essa. Mas o leite vem muito mais forte. Boa, leite. Boa, é bom, muito boa. Comi inteira, putz. Caraca, agora que você falou coco. Boa demais. Não, essa aqui é difícil. Nossa, essa é difícil. Avisa. Vai, vai. Limão! Corta de limão, corta de limão, corta de limão. É, foi mais específica. Foi mais específica. A verdinha. Mano, não tinha fome essa. Muito gosto. Muito que torta. De torta? De torta? De torta, não é nem de limão, é de nossa. Torta. Nossa! Eu senti limão. Aquelas tortinhas de padaria ainda. Caraca, eu senti limão só, mas... fácil. Nossa. Facílimo. Para com já! É? Da onde que é? Acho que o João falou isso. É, falou pouquinho. Ele falou mar... Ele, mar... ele falou você pegou lá, cujá! Cujá! Alguém dizia que fala o house. Aí já ganhava, porque tipo, ia dar mais específico. Não, eu meti maral, Bruno, cujá! Vai ser roubando naquela. Deixa eu chupar um pouco dessa bala aí. Muito gostoso. Boa. Nossa, mas tá. Gente, de... ó, quem assistiu o vídeo que eu fiz com a Vi, eu ganhei todos. Eu sou muito bom, eu tô pressionado. O negócio da competição me deixa, te juro, eu fico pressionado. Eu sou muito bom. Nossa, mas pra gente acertar, a gente tem que acertar pegar um bom, né? Foi? A gente ganhar, a gente tem que acertar tudo o resto, acho. Deve ter umas 3, 4 ainda. Meu Deus. Delícia. Não só, gosto como amo. Trident de melancia. Yes. Muita sassácio. Nossa, tá muito bom esse jogo. Delícia. Tá. 5-4. Mais dois. Tem mais dois. E eles precisam de dois pontos. Se vocês acertarem os dois, a gente desempata com o último que tem. Tá. Vamos, tá? Vamos fazer dois. Nossa. Tomava junto. Mano, essa não dá. Vai dar. Essa não dá. Tem que ser mais um segundo. Calma, vamos contar aqui. Vai, um, dois, três. Vai. Rápido. Tem meu primeiro jogo? Muito cheiro! Eu acho que foi. Pode te dar mais meio ponto também. Tá, vamos nessa. Nossa, essa é muito perdemos. Imaginei que era essa pelo que vocês falaram, mas eu falei, não vou ser louco de falar. Bom, assim. Bom, vamos fazer mais essa? Ah, não, mas na hora que elas voltaram na boca, que elas... Nossa, eu falei, nossa. Quais opções tem? Ah, tá. Tem mais duas opções. Uhum. Mas é a última rodada, pra gente não saber o óbvio, né? Última rodada, conclusão. Competitivo, mas vai chorar, amor, no quarto? É. Seu amor, ah, eu gostei. Um, dois, três. Vem, puta azul! Caraca! Boa. Eu nem tinha. E agora eu volto aqui. Sabe o que é o pior? Eu e o Bruno, a gente nem é do mesmo time, a gente fica se ajudando. É. Sempre, toda rodada. Eu falei no barulho aqui, rapaz. Para elas acharem que é house, mas aqui, e nós nem é do mesmo time. Quem pensou nisso? É verdade. A gente tá nessa desde o começo, tentando roubar, pegando as margens de fora. Nós nem tá prestando atenção nisso, a gente tava conversando. É verdade. É verdade. A gente precisa se ajudando, mas. É. Foi eles sentido. Agora. Foi a gente, mas foi. A gente perdeu foi 5-4. Exato. Ah, vamos bem.
Foram muito. A gente arrasou todo perder. Mundo. Eu já tenho as quatro, acho. Você conseguiu pegar um de volta. Ah, eu vou pegar o Babalu. Bom, galerinha, espero que vocês tenham gostado. A gente caprichou, real. Oh, fomos muito bem. Bens. Os casais muito acirrados. Jorol e Bruvi estão de parabéns. Porém, Jorol ganhou. Foi namorar o casal, né? É isso. Pra quem ficou até o final, comenta hashtag bala, que eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo. Obrigada pela participação. Deixa mais vezes. Ainda mais vídeos como esse. Obrigada pela participação. Obrigada pela participação nessa rede, nessa... É. Beijo, meus amores. Tchau.